Essa bela imagem foi registrada aqui na região serrana do Rio, na cidade de Cachoeiras de Macacu. O lobo-guará é um dos animais mais fascinantes da fauna brasileira. Como podemos ver, a sua coloração pode variar entre tons de vermelho e laranja, conferindo um aspecto único ao lobo-guará. A espécie se tornou mais conhecida após ter o rosto estampado nas notas de R$ 200 lançadas pelo governo brasileiro em 2020. Este flagrante foi feito na Reserva Ecológica de Guapiaçu, uma reserva vizinha ao Parque Estadual dos Três Picos.